Hoje vou ensinar como fazer esta linda escruches em crochê ou xuxinha para cabelo. Neste modelo, vou usar o fio cisne natural 6 cabos, agulha para crochê 3,5 mm e um elástico de cabelo. Vamos começar preenchendo o elástico com pontos baixos na quantidade necessária para preencher toda a sua volta. Vamos finalizar a carreira fazendo um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo. Vamos fazer quatro correntinhas, pular um ponto de base, no ponto seguinte, um ponto baixo. Vamos fazer quatro correntinhas, pular um ponto de base, no ponto seguinte, um ponto baixo. Vamos seguir essa sequência até o final da carreira. Carreira finalizada, que ficou desta forma, vamos fazer um ponto baixíssimo, dois pontos baixos dentro da primeira argola, duas correntinhas e um ponto baixo dentro da mesma argola. Vamos fazer quatro correntinhas. Na próxima argola, fazemos um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. E agora repetição, quatro correntinhas, e em cada argola fazemos um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Vamos seguir a sequência até o final da carreira. Finalizo fazendo um ponto baixíssimo aqui no início do trabalho, faço uma correntinha, já cortei meu fio, é só esconder essa pontinha. E se vocês gostaram de mais esse vídeo que eu fiz com muito carinho para vocês, deixem o meu joinha.